todo mundo vivendo, vai. Estamos em Bayside, aí está o Rodrigo. Oi, Rodrigo. Oi. Tudo bom? Você está gostando de Miami, Rodrigo? Você foi em Orlando também, né? Ah, que joia. O Rodrigo está aí, passeando de Brasília para Miami. Olha, é impressionante. Eu jamais poderia imaginar que Miami fosse o que eu estou vendo. Está muito lindo. Que joia. Vou tirar o passeio, então. Nós estamos comprando aqui e a Miriam gravando tudo para ver os brasileiros todos aqui comprando. Isso, vamos comprar essa cadeira aqui, olha que delícia, levar ela para o Brasil. Essa cadeira aí é boa. Agora ele foi transferido para a embaixada da Itália, lá em Brasília. Aí eu falei para ele, passe direito, você tem que ter pessoa do outro lado, passou, está fazendo tudo. Gente, que maravilha! Que beleza para ele agora. Passar. Hora do brinde. As alegrias da... Alegres com Miami isso. Miami está aberta, aí, gente. Vamos ter que voltar. Alegres com isso. Agora alguém tem que filmar lá, né, pai? Seu aí, Miriam. Amém. E esse aqui é o meu brinde. Obrigado. Essa é a churrascaria argentina, Danai. A faca. Foi tão bom o passeio, tão boa a comida. Mais um dia aqui em Miami, Bayside.